Colônia Veículos Jundiaí, o seu carro está aqui, tá? Parcelamos para você no cartão de crédito, tá? Vários modelos de marcas está aqui no Colônia Veículos. Vem buscar seu carro, tá? Pode vir aqui sem compromisso, tá? Vamos puxar o seu score, vamos passar sua ficha, tá? Pode vir pra cá, tá? Sem compromisso nenhum. Chega pra cá, vem pra cá no Colônia Veículos. O seu carro, meu amigo, está aqui. Corre pra cá. Nós vamos puxar o seu score pra você. Vamos passar sua ficha, meu amigo, e vai ser aprovada, né? Então vem pra cá, corre pra cá. Colônia Veículos. O seu carro está aqui no Colônia Veículos. Vários modelos e marcas para você está aqui. Sucesso de vendas é aqui no Colônia Veículos. Corre para cá, vem para cá. Parcelamos para você no cartão de crédito. Vem para cá, Colônia Veículos.